Alô, meu povo de todo o Brasil! Se inscreva no nosso canal, Programa do Cacá, e saiba mais! Você pode assistir o Programa do Cacá Produções no YouTube! Programa do Cacá, o apresentador mais animado da TV Web em todo o Brasil! Grave seu clipe ou DVD, tudo com imagem Full HD! Ligue agora, 11 981785564. Fale com Cacá Produções! Comerciais. Chamada para festas. Precisa gravar? Aqui é o lugar. Aqui é o lugar. Um abraço pra galera da TV Cacá que está divulgando João Maradona em todo o Brasil. Esse é sucesso! Segura essa, João Maradona e banda! Toma! Já se encontra, acabou de chegar, elas se perderam, mas se encontraram e já se encontra no local, minha grande amiga, a Márcia, olha, Márcia Calypso, grave esse nome, Márcia Calypso, no programa do Cacá, para todo o Brasil hoje, espero que seja a primeira vez de mais vezes. É um prazer muito grande ter você no nosso programa, até que enfim sobrou um tempinho na sua agenda para você marcar uma presença e falar um pouco do seu trabalho, né, Márcia? Eu estou muito feliz de estar aqui hoje, né, marcando presença. Esse meu grande amigo maravilhoso, Cacá. Lindo, ótima pessoa, viu? Espero que seja a primeira de várias e várias vezes que eu vou estar aqui no show, marcando presença com esse rapaz lindo, maravilhoso. Falando um pouco aqui com um parceiro, ele que é companheiro nos palcos e faz parte do baixo. Fala um pouquinho da sua história no palco, aí, nos shows, em todo o Brasil, com a Márcia Calypso. Então, Cacá, em primeiro lugar, agradecer você aí pela parceria, pela oportunidade. É um prazer estar juntinho com o Cacá aqui nesse trabalho. Estamos nesse projeto aqui com a Márcia Calypso de São Paulo. Viemos direto do Pará para fazer esse trabalho aqui. E graças a Deus estamos sendo bem recepcionados por todos aqui. Estou muito feliz com essa recepção. Prazer é todo nosso. Daqui a pouquinho no palco, tá bom? Beleza. Tamo junto. Valeu! Valeu, Márcia! Daqui a pouquinho no palco. Olha, eu quero trazer... aqui no nosso programa, eu tenho a honra de trazer ela diretamente do Pará. É um show inesquecível para você, olha, matar a saudade, hein? Olha, é uma cultura, né, lá do Belém do Pará, que o pessoal gosta demais. É um show que não fica ninguém parado. E eu vou trazer ela para fazer a festa por aqui, viu? No meu programa, lançando o seu CD para todo o Brasil, ela, Márcia Calypso! Vem! Você me fez chorar. A gente só conhece uma pessoa na separação. E todo esse tempo que você me iludiu, me enganou. E foram tantas brigas e bem-vindas esse nosso amor. Brilho desse teu olhar.
Márcia Calypso. Como antes, quando eu conheci um dia. Você vai ter que mudar aquele cara de atitude que sempre me dizia: você é linda demais, não vou cair nesse seu jogo, deixa desse lero-lero. Eu sou bastante mulher pra decidir o que eu quero, basta você ser sincero. Que o meu amor é todo seu. Intrigas e desfechos foi o que rolou. Mas isso tem conserto sim. Não. O que os outros falam não faz mais sentido. Eu quero mesmo é te amar. E na virada do amor, você pra mim não é perfeito. Mas não foi erro meu. Se perdoei é porque amo. E é o teu nome que eu chamo. Até que fim, realizei o meu sonho. Olha, Márcia Calypso, olha, mexendo com os corações apaixonados. Quero te agradecer demais, hein? Ter sempre sobrado um tempinho na sua agenda para ter vindo aqui prestigiar o nosso programa, trazer essas músicas com toda essa energia, hein? Eu que agradeço, viu, Cacá? Essa pessoa maravilhosa. Tô muito feliz de fazer parte do seu programa, que já é sucesso total. Cacá, lindo, maravilhoso, espontâneo. Estou aqui hoje, viu? Agradecendo a você, tá aqui em São Paulo fazendo a turnê aí. Você vai ficar um bastante tempo aqui em São Paulo, né? Chegou tem pouco tempo e tá fazendo uma turnê aqui em São Paulo nas melhores casas de shows, né? E para contratar essa celebridade para todo o Brasil, como é que faz? Telefone de São Paulo? Isso, 11 9 85 85 94 56 94. E se você se enrolar, hein, só liga no programa do Cacá, hein, entendeu? A gente leva ela aí também na sua casa de show, sem problema algum, beleza? Sucesso na boca da galera em todo o Brasil. Você quer curtir 2 horas de show nessa pegada? Como é que você aguenta com um sapato, salto alto desse jeito? 2 shows dançando e cantando. Ah, eu acho que é um dom, né?
É muita técnica, treinamento, mas dá tudo certo no final. É, diretamente do Pará, aqui no nosso programa, para todo o Brasil. Olha nas redes sociais, você pode escrever no nosso canal, sem problema algum, hein? Inscreva aí no nosso canal. Programa do Cacá no YouTube, na Baixada Santista. Olha, canal 22. Olha, é um prazer muito grande ter você no nosso programa. Quando sobrar sempre um tempinho na sua agenda, que tiver sempre novidade, traz para nós, viu? Com certeza. Um beijo. Obrigada pela presença de todos. Valeu, Márcia. Sucesso para você. Que Deus abençoe. Para contratar essa celebridade, liga aqui no nosso programa que a gente leva ela até você. Obrigado, Jota Santo. Obrigado pelo carinho. Obrigado aí a todos vocês presentes aqui no, na Lanchonete GD. Sucesso na boca do povo. Você escuta aqui as melhores músicas, os melhores cantores, as melhores bandas aos finais de semana, sexta, sábado e domingo e véspera de feriado. Agradecendo desde já a presença de cada um de vocês. Sejam bem-vindos ao nosso show. Olha, agradecendo também aí, olha, Engenheiro Carnes, né? A maior distribuidora de carnes de toda a Grande São Paulo. Você que tem restaurante em toda a Grande São Paulo, olha só, hein? Liga lá no Engenheiro e fique por dentro da melhor qualidade de carnes para o seu churrasco. Telefone do Engenheiro Carnes é 011 São Paulo 5525-0820 e fica na rua Amador Bueno, olha, número 61 em Santo Amaro. Lá você encontra, olha, a melhor qualidade de carne, atacado e varejo, e lá tem também, olha só, hein? A Casa do Norte mais completa para a sua feijoada, aonde você encontra orelha de porco, pé de porco, rabo do porco, costelinha salgada, jabá, carne seca, carne de sol. Tem o Mercadinho da Economia, Engenheiro Carnes, lugar para você comprar barato. Aceita todos os cartões de crédito e débito e lá você pode comprar também com ticket, alimentação e refeição sem desconto. Alô, meu povo de todo o Brasil! Se inscreva no nosso canal, Programa do Cacá, e saiba mais! Você pode assistir o Programa do Cacá Produções no YouTube. Programa do Cacá, o apresentador mais animado da TV Web em todo o Brasil. Grave seu clipe ou DVD, tudo com imagem Full HD. Ligue agora, 11 981785564. Fale com Cacá Produções. Comerciais. Chamada para festas. Precisa gravar? Aqui é o lugar. Aqui é o lugar. Um abraço pra galera da TV Cacá que está divulgando João Maradona em todo o Brasil. Esse é sucesso. Segura essa, João Maradona e banda. Toma!